Valentino, direto da Harmonia Musical, importadora oficial Fender, a sua casa Fender no Brasil. Para você que tem bom gosto e gosta de exclusividade, curte uma guitarra assinatura, aquela do seu artista favorito, na verdade, a disputa aqui é grande. Quem que você prefere? Quem é o melhor guitarrista? Qual a melhor guitarra? Jimi Hendrix? Steve Ray Vaughan? Jimmy Vaughan? Eric Clapton? Jeff Beck? Ou o moderno Tom Morello? Ou Horn Gallagher? Aí fica a dúvida, coloque nos comentários. Na dúvida você leva mais de uma guitarra. Além dessas, temos outros modelos signatures aqui na Harmonia. A sua casa Fender no Brasil, então pare de passar vontade. Vem aqui e venha garantir a sua. Valeu, só vem!